Acontece, não queres passar aqui agora com o jogo? E tem ali uma fumarada, mano, é para disso. One more thing, hear that? Clock's a Ah ticking. não, o tempo. Ai! What the Come fuck? on. Instructions were clear as day. Eu não fiz nada, Only get mano! part of the gate or get part of the cut. What the fuck? Não fui eu, mano!